E por falar em hindu, a gente vai trazer o Wagner Borges pra falar de hinduísmo aqui. Eu amo tudo que seja hindu, sempre amei e também não sabia por quê. Sensacional também. E cultuo alguns deuses hindus e tal. Que Mestre Ravesh me ensinou a cultuar. Sim. Que antes eu não cultuava. Você tá falando o nome do seu mestre, sinal que você tem um mestre. Ravesh, né? Mestre Ravesh Ananda Puri. Não, mas esse é espiritual. Entendeu? Esse não é encarnado. Mas é um mestre ascensionado. É, que você é um mestre ascensionado. Sabe? Como é que você vai saber, de repente, algumas coisas que são lá de dentro mesmo, se você não aprendeu? É. Entendeu? Culto a Ganesha, que nós cultuamos Ganesha, ele nos deu fundamentos de culto a Ganesha que eu não vejo em lugar nenhum. Então, assim, conhecimento sobre chakras, porra, ele veio dar uma aula de chakras, que inclusive eu tinha esse vídeo no meu Facebook, nem sei se ainda está lá. Foram 3 horas daquilo que ele me deu de aula de chakras. Aí que eu fui entender, que eu não sabia. Aqui no Ocidente, normalmente a gente não sabe, que não são só 7 chakras, é chakra pra cacete que a gente tem no corpo. E eu não sabia disso. A geralmente fala mais dos 7 mesmo. É, E aqui no Ocidente é isso, mas a gente é tudo chakra. Tudo, a gente tem muitas aberturas, né? E o engraçado é que no hinduísmo, eu já vi alguns vídeos aí do pessoal indiano que tem corporação, né? Tem transmediúnico lá. É um lá. Negócio, cara. Tem. Você já viu a corporação? E assim, não é namastê, é um negócio, viu? É um negócio meu. A porrada canta ali. Não são seres humanos. São seres que. Eles não são humanoides ali. Tem outras características. Se você começar a cultuar Shiva, por exemplo, e outras deidades lá e tudo mais, a porrada canta como se fosse Baal e tudo mais. Né? Então, assim, não é namastê, não. Ganesha é. Ganesha é maravilhoso. Ganesha, ele traz dinheiro pra você, traz abundância, traz alegria pra casa. Te engorda também, porque você começa a comer mais. Doce. A gente mostra a prosperidade. A gente tem lá em casa, qualquer coisa que a gente compre, a gente bota lá pra Ganesha e tudo mais, faz as rezas certas e tudo mais e tal. E assim, ele adora doce, sempre. A gente sempre tem lá uma fatia de torta pra ele, tem docinho, tem ovos, coisa que é um fundamento que ninguém sabia, eu não sabia. A gente bota sempre ovos pra ele lá. Então assim, tem várias coisas que são culto de Ganesha que eu também não sabia. Então assim, esse espírito ascensionado, por que que é ascensionado? Porque ele assim se apresenta, é de uma outra esfera. Que, por exemplo, hoje eu vibro muito em Kimbanda, luciferianismo e tal. Ele nunca mais apareceu. A última vez que eu falei com o Mestre Ravesh para ele falar, vai usar Mestre Avinash, foi em 2019. Mas até hoje, assim, ele vai aparecer numa sessão de apometria, mas não para falar comigo. Não é mais falando comigo exatamente. Eu vou fazer uma sessão de apometria para alguém que ele vai ajudar naquela sessão ali. Mas ele não fala comigo. Ele tá assim, estou com você, mas existe um bloqueio. Você acha que talvez seja por causa da egrégora? É, eu tô em outra vibração. Ele tá, ó, entendeu? Então, assim, antes eu tava muito recém ainda na Kimbanda. Então ainda conseguia entrar em contato, ainda batia um fio no outro. Ainda assim, era de vez em quando. Agora, por exemplo, Cigana Carmen da Espanha. Tá lá o altar dela na entrada da nossa casa. Ela nunca vem. Mas se eu começar a jogar um baralho cigano aqui, ela chega. Mas eu nunca mais abri um baralho cigano. Embora eu tenha comprado vários agora, né? Mas, assim, eu compro pra minha coleção, que eu gosto. Mas, assim, ela não vai chegar. Normalmente ela não vai incorporar. A última vez que ela incorporou, que eu achei até que foi, assim, muito surpresa nossa. Réveillon, né? No Réveillon. Exatamente na hora do Réveillon depois, que a gente saudou Exu na porta da nossa casa. E a gente saudou mesmo Exu, botamos pra dentro na porta mesmo, e toca ali o Adjá na frente da casa, na casa nova. O condomínio todo chique, a gente lá no Exu. Tipo, 31 pra primeiro. Pessoal todo mundo, né? Ali das casas chique, mas todo mundo assim. Que é esse absurdo. Povo? Quem é este povo favelado que chegou aqui? Tamo lá, lá no Exu, Emojubá, não sei o quê. Olhando lá, batendo palma, dançando também. Aí entramos em casa, você vê, a vibe era orixá. Entramos em casa, daqui a pouco eu acendi uma vela pra Carmen, coloquei o vinho dela e começamos o ano. Daqui a pouco ela me pegou e atendeu todo mundo que tava lá e foi a última vez também. Acabou. Então são egrégores, sim, que eu acho que a gente fica numa vibração que eu acho que... É diferente. Vai dando dificuldade, sim. O povo cigano também traz um equilíbrio muito grande, entendeu? Porque a gente mexe com tanta coisa pesada. É. Você acredita que no meu escritório, na mesa ao lado, eu tenho um baralho cigano e eu jogo baralho cigano? Sério? Tem o seu cigano lá, firmado. E às vezes eu pego o baralho ali do lado e algumas cores assim, eu abro, jogo as cartas e... Não só o oráculo luciferiano que a gente joga, luciferiano. Né? Então ali bota a bebidinha dele, acende o incenso dele, traz aquela calmaria, aquele espetáculo, aquela
aquela tranquilidade, paz, tranquilidade. Alguém que traz equilíbrio para mim, a Preta Velha e Mariazinha da Praia. Eu posso sair de um pacto pesado, o negócio tá ruim para mim e tal. Eu sei que eu tô muito cansada. Pode ser aonde for. Normalmente vai ser em casa. Mariazinha vai me pegar, vai me descarregar. Como é que ela descarrega? Ela vai pedir água de bolinha dela. Pode ser uma coca, um guaraná, alguma coisa de água de bolinha. Geralmente um guaraná. É, o doce que você tiver na hora ali. Tínhamos paçoca da última vez. Né? Você estava presente. Eu volto com paçoca no peito. Eu volto com paçoca no cabelo. Todo mundo tem que tomar água. Ela tirou quase meu mega hair, porque ela achou bonito, porque estava loura e ela é loura. Aí ela foi puxar, porque estava colado, porque é um mega hair. Eu tive que voltar no salão para poder ajeitar, senão eu não tava aqui hoje. Então, assim, ia estar um aqui e o outro aqui. Mesmo. Tava assim, é coisa bem, de criança. Bem, mesmo lidando muito bem feito, por sinal. Lidando com magia demoníaca. Não parece. Bom, é meu que comprei, né? Mesmo lidando com magia demoníaca, com quimbanda, entendeu? Com tudo que você possa. Aí tu tá lidando com um demônio. Com... Baal. Ah, daqui a pouco Mariazinha da Praia te pega. Você sai correndo, fazendo acontecendo, não sei o que. Aí você fala assim, gente, mas o que é isso? Não, quando ela vai embora, eu sou outra pessoa. Aquela carga toda, daquilo tudo, foi. Como é que se explica uma coisa dessa? Uma entidade que tem o poder. A criança nada. Tem o poder de incorporar, depois de um trabalho pesado demoníaco, me deixar completamente livre da carga que eu estava sentindo, passando muito mal e ficar completamente bem, da gente falar assim, onde a gente vai comer? É a mesma coisa de você sair de um velório dentro do ônibus da carreta furacão, né? Tipo isso. E ela chega batendo palma e fazendo acontecer numa festa, comendo paçoca, Coca-Cola, com paçoca dentro do meu peito. Quando eu volto, tô toda cheia de paçoca. Eu, gente, mas que é isso? O doce que tiver. Então... espiritualidade. Eu tenho uma pergunta aqui, rápida, aqui, até da Papisa, que tá aqui patrocinando a gente, aí também tá ajudando a gente. Ela falou que, mestra, tinha antes muita conexão com Santa Sara e do nada se perdeu. Você já sentiu conexão com ela? Eu nunca tive, cara. Porque cigana Carme depende muito da sua cigana, do seu cigano. Porque a minha cigana Carme, ela não cultuava Santa Sara. Então eu nunca tive conexão. Mas se a cigana cultuar ou o cigano, o seu acampamento aí do povo cigano que você carregue, se tiver muita conexão, você vai sentir essa conexão, você vai querer cultuar como um santo também e tudo mais. Mas de repente pode ser também que você tinha uma cigana que estava mais à frente, que tinha conexão com Santa Sara e de repente a chefona chegou, que você de repente está pensando que era a chefe que você tinha e não era. Então a chefona chegou e de repente ela não tem nenhuma ligação com Santa Sara. A minha cigana Carmen, ela é da Espanha, porém ela viveu o tempo inteiro a vida quase toda dela na Índia. Então ela não tinha nenhuma conexão com Santa Sara. Entendeu? E aí quando ela foi um Egum mesmo, ela é um Egum, ela foi uma pessoa que desencarnou. Ela tem uma história, realmente. Então, Cigana Carmen, ela não é uma encantada, ela não é uma não nascida. Ela realmente teve uma história, assim, uma história maravilhosa. Ela viveu, ela teve um acampamento, ela morou em Egito, ela morou na Índia, teve várias situações. E aí eu fui entendendo com o passar do tempo também, porque que desde pequena eu amo o Egito, eu amo a Índia. Eu sempre quis coisas desses lugares sem entender porquê, querendo conhecer, sempre foi assim. Aí você vai entendendo que você tem entidades que já passaram por lá e você tá ali com você. E aí você começa a entender fundamentos de culto. Cigana Carmen é da Espanha, porém ela passou a vida inteira na Índia. Então ela vai trazer fundamentos para o culto dela e para a mesa dela de altar, coisas da Índia. A vivência dela. Mas ela sendo da Espanha, você fica assim, mas ela é da Espanha. Ela tem que ter coisas da Espanha. Aí, sei lá, do nada ela pede coisas da Índia. O sininho dela veio da Índia. Eu tive que comprar um sininho que tinha que vir da Índia. Está lá até hoje. Então, assim, vivências daquele espírito, né?